de vagabundo. Esse é meu garoto. Danado. Meu filho, meu filho. Ah, seu filho? Júnior, Plenário Júnior. Prazer. Eu estou preparando ele para tomar o meu lugar quando eu for ministro. Ah, é? E ele tem um dom de política? Plenário, quando ele nasceu, roubou o relógio do médico. Quando ele fez a primeira comunhão, roubou o vinho do padre. Quando foi pra creche, roubou o quê? Roubou o leite das crianças. Ana, esse aqui sou eu amanhã, menina, é meu orgulho. Ando de carro oficial, sem pagar gasolina. Moro num apartamento pago pelo povo. Viajo de avião por conta do governo. Não, que economia maior que é? Que economia maior do que é? Vem pobre me encher. Vem pobre me encher a paciência. O que é que há? O que é que há? Fala de longe que pobre passa sarna. Deputado, eu e meus amigos aqui estamos desempregados, estamos sem dinheiro para comer. Dá para dar uma ajudinha para nós, não? Eu sou o Banco Central. O senhor tem que fazer a mesma coisa. Dá alimento pro povo. Porque enquanto vocês estão comendo caviar, estão comendo aí filé de anoque, o povo está comendo mal. Vocês têm que comer. Vocês têm que comer o que o povo come. Pensando que é fácil ser pobre? Pobre não é problema. Pobre, pobreza não é problema. Pobreza é solução, pode ser.